Toque a live, aqui você pode estar, aqui você pode ficar, aqui você toda a cidade, aqui você toca a live, fico você com você, cidade. Toque a live, aqui você pode ser encontrado. Toque a live road. Episódio hoje, uma de aventuras. Era uma vez, uma casa importante. Ele só uma casa pequena. Ele acontecia um mundo acender a luz e muito banguelo. Eu sou Olá! E agora vamos começar o episódio. Furida luz! Que? O que você tá fazendo aqui, garota? Não sei não, cara. É você alguma coisa com um uso especial aqui? Você pode ganhar do culto, tita, culta, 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 culta. Não é mesmo? Fine! Que condicida! Esse daqui todos os tempos? Né, Flor da Luz? Era. Isso, Lucy! Cale a boca! Eu tô conversando, sou luz! Sou luço! Foi mal. A verdade, Miguel. É do seu irmão, do quando você que você fez o filme do soluço, é algum tipo de ai, que idiota! Entendi. O que você tá fazendo aqui? Vamos assistir também. Cale a boca! Vai assistir na tua! Depois a gente vai conversar. E você, agora que você tem todos os tempos? Pode assistir TV com os problemas? Pode? O meu óculos, seu luxo! Ops! Uma vaga é cedo do. Não. Olá, hoje tem uma boa notícia. Ele que tem uma bucha, ele um probleminha, ele ser um menino chamado histórico do mãe do soluço. Aí que você, ele aparecia, tudo aqui é você. Aqui você pode. Eu vou catar esses idiotas. Agora que vou esconder essa droga aqui. Eu vou esconder aqui. Opa. Cansamos. Vamos logo. Isso vê se você pode assistir tudo. Vamos lá. Que dá com. Que isso? É um menino. Isso. Levanta aí, tem um problema aqui. Vou te chamar Duque. Oi, Duque. Oi, mãe Manelinha.
Eu tô com sequizina. Ai, eu tenho muito saudade de vô. Eu tenho muito de saudade de você. Ô, Baguela, se... Ô, Baguela, se você levar aí na logo. Você é assassino, né? Tô que caga nas. Ai, eu vou cagar nas calças. Que dor de estômago. Que porra Isso que é muito dia. Baguela! O que você está fazendo aqui? Continua.